Aí galera, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo no canal. E hoje é um vídeo meio diferente, né? Na verdade não. É um vídeo que eu faço muito, né? Unboxing! Mais um unboxing aqui pra vocês, né? Hoje eu vou gravar, né? Assim, no meu canal eu gravo vídeo mostrando bonecos que eu acho no McDonald's. Só que tem alguns que eu quero muito, assim, e eu não tenho. Aí eu compro brinquedos, né? Eu comprei esses dias, há um tempo atrás, gravei um vídeo, eu comprei esse Homem de Pedra aqui, né? Foi um unboxing dele. Se você quer assistir, você vai, entra no canal que você vai assistir um unboxing Coisa Homem de Pedra, né? Que eu chamo de Homem de Pedra, mas o nome dele é Coisa. Ninguém sabe que ele é de pedra, é Coisa. Bom, ele fica ali atrás, né, perto do ventilador. E hoje eu vou gravar um vídeo, né? Que eu vou gravar um unboxing. Bom, pra quem acompanha o canal, teve um vídeo que eu mostrei uns bonecos do McDonald's que eu consegui. E tem esse bonequinho aqui. Pra quem não sabe o que é esse bonequinho, esse aqui, muita gente me falou que era do Megamente. Só que eu fui procurar saber, e na verdade isso daqui é do Monstro vs Aliens, que é um filme que tem. Esse daqui é um clone do Galáxia, que é um personagem que tem no filme, né? Aí eu vi sobre esse brinquedo aqui, que ele é uma peça de um brinquedo da coleção que teve do Monstro vs Aliens em 2009 no McDonald's. Aí eu comprei o resto na Enjoei, né? Que eu sempre acho tudo na Enjoei. O Homem de Pedra também eu comprei na Enjoei, né? O Homem de Pedra, na verdade, eu comprei na Shopee. E eu comprei esse aqui. Eu comprei isso, né? Eu não vi ainda o boneco. Isso aqui tá rasgado porque eu já tirei pra não ter que ficar me ferrando pra cortar essa embalagem. Bom, deixa aqui nosso bonequinho. E eu fui procurar saber. Vamos ver aqui. Chegou tudo direitinho, né? A gente já dá pra ver. Então, caraca, esse aqui então é o Galáxia. Meu Deus, eu vi no anúncio igualzinho. Caraca, mano, Galáxia. Esse é o Galáxia, eu acho. Eu acho que esse é o personagem principal. E eu comprei a nave, que é o que tá faltando na minha vida. Aqui, eu comprei a nave. Só pra você pensar, gente, que você comprou uma inteira. Eu achei um anúncio que tava vendendo faltando um. Ó, faltando um. Pra eu poder encaixar o meu aqui. Aí fica os três, ó, essa nave. Navezona top. Aí agora eu vou mostrar pra você o que esses brinquedos fazem, né? Bom, o Galáxia, eu já percebi que a perna dele é maleável, né? Mole a perna dele. E eu acho que ele não faz nada, só isso. Eu acho que ele é tipo um João Bobo, que você coloca ele assim no chão, ó. Eita ferro. Segura as patas dele, os tentáculos e começa. Fica assim, ó. Ai, meu Deus. A cabeça dele parece ser oca. Ele é um bonequinho bonito, realista. Esse braço aqui também mexe, esse bracinho. Tá com o dedo levantado. Eu boto levantado, mas tem gente que deixa assim. Eu deixei levantado. O cara mandou levantado, né, brinquedo. 2009. Made in China. Esse foi o Galáxia. Agora deixa eu mostrar a nave. A nave, eu vi no vídeo do moço abrindo, que eu acho que esse boneco do meio aqui, que é o Galáxia original, muita gente me falou que ele era o Megamente justamente porque ele tem uma roupa preta. Só que pra quem não viu, o Galáxia também tem, ó, uma capa preta. Aqui na frente é branco, mas ele tem uma capa preta. Branco não, é cinza, né? Eu vi que, assim, essa nave, isso aqui é um botão. Aí você, ó, pra quem assistiu o filme do Monstro vs Aliens, eu assisti nesses dias porque eu não conhecia, né? Fui procurar saber, eu conheci. Eu vi que no filme essa nave aqui existe, né? Ela explode no final. Não tem isso aqui pra fora, isso aqui tá porque o McDonald's fez, mas é tudo fechado, né? Aí, cara, eu descobri que isso aqui é um botão, essa cabeça aí, que no final ela explode. E olha o que é? Eu acho que o McDonald's quis simular a explosão, porque olha o que acontece quando você clica, todos os pedaços da nave saem voando e isso sobra no meio, né? Eu achei bem legalzinho isso aqui, cara, ele corre rápido. Não corre tão rápido assim, porque também é velho. Isso daqui, meu filho, eu não sei se é fácil de encaixar. Parece que ele fica soltando.
você saber que eu não identifico o que já era meu, eu fiz uma marca, eu rabisquei aqui, ó, atrás desse daqui que é o meu. É o meu antigo que eu ganhei sozinha. E os outros não tem essa marca, obviamente, né? Porque eles são comprados, não ganhados, achados. Esse daqui, cara, eu me lembro que esse daqui foi numa vizinha que tinha aqui, que ela tinha, tipo, os filhos dela amavam McDonald's antigamente. Aí ela tinha uma caixa imensa, velha, com vários brinquedos do McDonald's antigo. Ela acabou me dando a maioria, porque ela sabe que eu adoro brinquedo, principalmente por dentro do McDonald's, né? Eu coleciono. A maioria dos brinquedos estão na minha caixona do McDonald's, pra quem não conhece esse daqui. Inclusive o tablet está escorado nela. Pra quem não sabe, eu sou rico de brinquedo do McDonald's. Espera aí, deixa eu mostrar. É muito grande, cara, tem muito brinquedo. Tem coleção do Chaves, do Megamente. Foi o primeiro vídeo que eu gravei de McDonald's, foi a coleção do Megamente, que eu pensava que isso aqui era uma peça. Aí, né, eu encaixo aqui, obviamente, o meu e fica a navezinha completa. Meu Deus do céu, isso aqui é muito difícil. É muito chato de encaixar. Tá aí a nave e aqui o Galáxia. Bom, então esse foi o vídeo, né? Espero que tenham gostado. A caixa eu tive que rasgar aqui do lado, porque eu não tive paciência pra abrir direitinho. Vocês me conhecem, né? Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado e fui. Eu parei de gravar vídeo por um tempo porque eu viajei. Então agora estou de volta e vai voltar a ter vídeos. Valeu, fui!